Faça os cachorros, beleza? Eu sou o Edu. Eu sou o Pepe. E hoje, um vídeo muito bom. Duplas. Duplas que se odeiam. Só que jogaram junto. Isso aí. Mas a gente não joga junto, pô. Como não? Aqui só... É verdade, tô jogando aqui por vocês. Estamos jogando por vocês. Duplas que se odeiam, mas que jogaram ou jogam. Então o negócio é o seguinte. Começa com a clássica, né? A dupla que se odiava, mas... Até que fizeram as pazes, mas não voltaram mais como era antes. Eram amigos. Lelelele, as com bad boys do seu time, já pode comemorar. Somos bad boys, isso não tem nada a ver, cante com a gente esse rap que você vai aprender. Melhores amigos. Melhores amigos, depois desandou. Aconteceu o quê? Eles eram melhores amigos, o Romário convenceu a diretoria do Flamengo, na época ele tava lá, contrataram o Edmundo, e o Edmundo chegou lá. Fizeram o melhor ataque do mundo. Muito coçável. Depois de um tempo, os dois brigaram. Eu não lembro o motivo da briga, eu sei que brigaram, foi feio. Ah, e os dois acabaram se reencontrando no Vascão. Aí chegou a história do... O cara veio dormir na minha cama, o Rei Príncipe Bobo. Tava dentro da minha casa, chegou uma outra pessoa e dormiu na minha cama. Isso é um problema dele, cada um reage do seu jeito. Esse sentimento é triste, realmente. E aconteceu muitas coisas assim, o Edmundo foi querer bater perto, o Romário foi lá e o Eurico mandou o Romário bater, o Romário virou capitão, o Edmundo ficou puto. Enfim, um monte de coisa. Bobo da corte. Bobo da corte, um monte de coisa. Só eu que tava treinando os penas, mas quem manda é o homem. E o homem quer que bata o príncipe, eu não tenho culpa. É isso aí, agora a corte tá toda feliz, o rei, o príncipe e o bobo. Depois de um tempo, assim, passou-se um tempo, os dois até fizeram as pazes, mas a amizade nunca mais foi a mesma. Se odiava. Outro que também se odiava, o Marcelinho e Ricardinho do Corinthians, naquela época que o Corinthians ganhou tudo. Final dos anos 90, começo de 2000. Todo mundo falava que o elenco era rachado inteiro, e mas jogava, depois, hein? Jogava. Depois a gente descobriu que realmente era. Era. O Marcelinho odiava o Ricardinho, porque um era queria ser mais protagonista que o outro. É. E aí, pô, mas ainda tinha o Luxemburgo, o Rincão. O Rincão brigou com o Marcelinho, que você não sabe. Edilson, o Vampeta era tudo tranqueira, cara. É, tudo tranqueira. Acho que o único time... que não brigava com os outros era o Vampeta, né? Mas o time jogava, hein? Os caras correram com faca atrás do outro. Mano. Mas ó, a briga. Esborne. A briga do Ricardinho e do Marcelinho chegou ao ponto do Marcelinho sair do Corinthians. Isso. Foi quando ele saiu. E aí ele foi jogar no Santos lá. Foi até no Gugu. Foi. Falou, preciso de uma chance. Foi. Engraçado. Foi. Né? Mas depois de um tempo, aí o Ricardinho saiu do Corinthians também, foi pro São Paulo, virou o Ricassinho, brigou também. Trezentinho, né? Brigou, foi pra Inglaterra, voltou pro Santos, e aí ele se reencontrou. Depois voltou pro Corinthians, também nunca mais falou. Caso de mulher no meio. Tá lá, Ricardo. A gente nem vai falar do Ricardo com o Marcos Lopes, que essa daí já todo mundo sabe, é clássico, podia ser a capa, mas... Né? Sempre tem os dois. Né? Mas... Assim como nesse caso teve também... Mulher no meio. Mulher no meio, temos Lucas Lyne. É isso. Luke Lyne. Luke Lima. E Gabigol. Gabigol, o que aconteceu? Os dois. Um mexeu na gaveta do outro. Os dois, afim de Rafaela Santos, irmã de Neymar. Mas enfim, aí eu sei que o Gabigol acho que ficava com a Rafaela Santos isso. E tal, não sei o quê. Terminou, né? Aí descobri que o Lucas Lima foi jogar água na horta. Foi. Né? Mas já tava assim, não tava junto, não foi enquanto, né? Tava junto. Mas aí o Lucas Lima, depois de um tempo, ficou com a... Até viajou pra Disney. Dá um tapa na peteca. Postou foto. É, e o Lucas Lima e o Neymar são parça. São. O Gabigol e o Neymar, não sei. Quase levou a satirista pro Barcelona. É. Jogava pôquer. É. E aí, eu sei que em determinado período, no Santos ainda, os dois evitaram se falar e evitavam trocar passes entre si. Depois de um tempo lá, meio que apaziguaram, os dois começaram a trocar passes de novo. Até se cumprimentavam depois dos gols. Mas... Nunca mais foi o mesmo. E depois de um tempinho ainda, o Gabigol começou a namorar efetivamente a Rafaela. Outros parças aqui que jogavam no Ajax, Ibra e o Van der Vaart, o holandês. E aí o Ibra com o Van der Vaart era amigo do Ajax, jogavam juntos. Pá. Sim. Só que daí teve um amistoso entre Suécia e Holanda. E aí o Ibra deu uma chegada no Van der Vaart. Uhum. E todo mundo ficou... Oh. E o Van der Vaart foi lá reclamar que o Ibra foi na maldoso. Imprensa. Foi maldoso, que pegou ele de propósito. Sim. E aí o Ibra deu jeito que ele era um Zlatan já, né? Ele já mandou, ó... Para com essa putaria aí de falar que eu te quebrei, porque você sabe que eu não quis te pegar. Uhum. E outro, se continuar falando, eu vou dar no meio, vou com os dois pés na sua goela, rapaz. Eu vou te quebrar as duas pernas, de propósito. E depois o Van der Vaart... Agora, outra vez Edmundo. Edmundo foi jogar na Fiorentina, todo Edmundo mundo lembra. Era um cara de fácil... Fácil tratamento. Opa. Todo mundo adora Edmundo, mas né? Na época que jogava, não. Ele foi jogar na Fiorentina e tal. E lá na Fiorentina, tinham dois caras que eram estrelas do time. Uma deles eram o Rui Costa, o português, e o Batistuta. E aí o Edmundo chegou ali. Começou a ter protagonismo, não sei o quê. Só que o Batistuta e o Rui Costa não gostavam das coisas que a diretoria dava pro Edmundo. Tipo, sim. Ah, quer ir pro carnaval? Vai. É fica lá quatro e dias. E nós aqui?
E aí, cara, eles começaram a pegar uma raiva do Edmundo. Ao ponto de, assim como o Gabigol e o Casimiro, o Rui Costa... Eu vou a camisa ranço. Pelo amor de Deus. O Rui Costa não tocava a bola pro Edmundo. Nem a pau. Se tivesse só o Edmundo e o Rui Costa, o Rui Costa marcava por 15. E o Edmundo sozinho pra fazer o gol, não tocava. E aí, teve... Eu lembro que eu tinha uma placar com isso aí. Teve uma festa do Batistuta, em Firenze. Uma festa fantasia. Todos os jogadores foram convidados da Fiorentina. Menos uma pessoa. O Ed. Edward. Não foi. Como odiava, hein? E aí o Edmundo, depois de um tempo, deu um jeito de voltar pro Brasil, né? Porque não deu certo a parceria de Edmundo, Batistuta e Rui Costa. E agora aqui os espanhóis. Uma treta na seleção. Treta na seleção, os dois zagueiros, Piqué e Arbeló, jogaram muito tempo junto na seleção. Sim. E aí, só que... Tinha rusga entre os dois, só que daí o Arbeló... Por causa de Barcelona e Real Madrid. E o Arbeló foi lá falar que no Twitter que o Piqué não fedia nem cheirava. E também que ele não saía com o Piqué porque ele só saía com os amigos. Só que daí o Piqué ficou puto e já mandou no Twitter. Um cara que, ó, em 32 convocações jogou uma vez titular, não vou nem responder. E Arbeló na fila do pano? É um lateralzinho. Vai se foder, Arbeló. E agora uma bonita de goleiro. Mesmo, de goleiro. Dois goleiros bons. Dois goleiros monstros. Oliver Kahn, que nunca foi flor que se cheire. Mas era bom, hein? E o Jens Lehmann, goleiro que era do Arsenal, aquele Arsenal campeão. Isso. Eles disputavam a posição na seleção da Alemanha. Tanto que o Kahn jogou a Copa de 2002 como titular e o Lehmann de 2006. Acabou na final. E o Lehmann jogou de 2006, isso. Terceiro lugar. A Alemanha vai bem em Copa, né? Vai. Só nessa de 2018, né? É. Os dois meio que não se gostavam muito. Aí o Lehmann, uma época no Arsenal, ele foi pro banco de reservas. Ok, acontece. Isso aí acontece, goleiro tá envelhecendo, não sei o quê. O que o Kahn fez foi tirar sarro. Tularzão do bar, né, parça? Seu do lixo. Meu bairro. Seu lixo. Seu cocôzão. E aí passou-se um tempo. Aí o Lehmann foi na imprensa e falou assim, pô, pelo menos a minha vida... É que eu tenho uma vida normal, sabe? Eu não fico buscando ninfeta pra namorar. Aí os dois se trombaram numa festa da Alemanha bem tradicional, que chama Oktoberfest. Na festa de outubro. O que aconteceu? Os dois saíram no braço, parça. Tem uma bonita também, uma treta bonita. Qual? Blażikowski versus Lewandowski. Verdade. Na seleção polonesa. Porque o Blażikowski era o capitão da seleção polonesa. Se você pegar a história assim, o Blażikowski ele veio à tona antes do Lewandowski. Sim. Teve mais protagonismo, inclusive no mesmo time, no Borussia Dortmund. Né? E aí o Blażikowski era o capitão da seleção polonesa. E foi, com e o Lewandowski aí, titular junto. E o Lewandowski começou a dar uma crescida na carreira. E até o Blażikowski, o Kuba. Ele machucou e ficou um tempo afastado. Aí, pô, então, enquanto o Kuba tá fora, ô Leva, você pode ser aí o capitão, capitão, né? Pra nós. Beleza. Só que daí o outro voltou e aí não devolveram a tarja. Aí foi foda. Aí os dois começaram a entrar em atrito, tanto que parar de convocar o Blażikowski. Claro, né? Ia parar de convocar quem? Aí não dá, e aí é treta. Que tristeza, né? Uma treta que a gente não sempre fala, Kevinho com o Courtois também, mas isso todo mundo sabe. Já voltaram as boas, né? Já, que o Kevinho... O Courtois, né? Courtois foi lá e na mulher do Kevinho. Passou a lambida na mulher do Kevinho. Ficou com a mulher do amigo, não merece meu respeito, eu vou embora. Vou embora, porque olha, comer a mulher do amigo não é coisa de Deus, não.